Bendizemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendizemos, ó Porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, caríssimos peregrinos, vamos iniciar este tempo de reparação ao Imaculado Coração de Maria, lembrando que na Igreja celebra-se com júbilo a vitória de Jesus Cristo sobre a morte, sendo a realidade da ressurreição contemplada com especial fervor durante toda a primeira semana da Páscoa, a oitava da Páscoa. Por isso, nesta terça-feira, meditaremos os mistérios gloriosos e, neste texto, escutaremos atentamente as reflexões que a irmã Lúcia nos deixou, encaminhando-nos a seguir Jesus Cristo ressuscitado na sua vida de glória. Pediremos a Maria que, como o fez com os pastorinhos, transmita à Igreja a alegria e a paz da ressurreição. Primeiro mistério. Contemplemos a ressurreição de Jesus. A verdade da ressurreição do Senhor assenta sobre sinais e indícios históricos da mais autêntica veracidade. Primeiro, a sua previsão e anúncio feito por Jesus. Depois, uma vez realizada a ressurreição, ficou a atestá-lo o sepulcro vazio e, sobretudo, as muitas testemunhas que o viram depois de ter ressuscitado. O primeiro anúncio da ressurreição foi recebido pelas mulheres, que, não tendo podido na antevéspera embalsamar convenientemente o corpo do Senhor, vieram agora na madrugada de domingo prestar-lhe esta última homenagem. O anúncio foi-lhes feito pelo anjo que removeu a pedra do sepulcro. Ele disse-lhes: não vos assusteis, buscais a Jesus de Nazaré, o crucificado? Ressuscitou, não está aqui. Vede o lugar onde o tinham depositado. E depois dizer aos seus discípulos e a Pedro que ele vos precederá a caminho da Galileia. Lá o vereis, como vo-lo disse. Portanto, Jesus Cristo ressuscitou, sendo a sua ressurreição o princípio da nossa ressurreição. Aquele que acredita possui a vida eterna, e eu ressuscitá-lo-ei no último dia. Rezemos com fé esta dezena e sintamo-nos muito presentes com Jesus ressuscitado no regaço de Maria. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Na sua dor os homens encontrarão uma pura semente de alegria, o segredo da vida e da esperança. Ressuscitou o Senhor Jesus. Ressuscitou. Aleluia. Ressuscitou. Segundo mistério, vamos contemplar, acompanhadas pela irmã Lúcia, a ascensão de Jesus ao céu. O acontecimento da ascensão de Jesus ao céu é referido por São Marcos com estas palavras: depois de lhe ter falado, o Senhor Jesus foi arrebatado ao céu e sentou-se à direita de Deus. Temos assim bem comprovada a verdade da ascensão de Jesus Cristo ao céu e não admite dúvidas. Por isso, nela acreditamos e com a Igreja confessamos a nossa fé dizendo: ressuscitou ao terceiro dia e subiu aos céus. Isto dizemos no credo, na missa. É na identificação da nossa vida com a vida de Cristo que a nossa confiança se firma e fortalece, pois sabemos que é pela nossa união com Cristo e pelos seus méritos que seremos salvos.
e que nos tornaremos agradáveis ao Pai na medida em que reproduzirmos em nós os sentimentos do seu Filho, Jesus Cristo, de modo que o Pai veja em nós a face do seu Verbo. Este é o caminho que temos de seguir para chegarmos a ocupar o lugar que Jesus tem preparado no céu para nós. Com muita confiança, rezemos: Pai nosso, pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as mais precisantes. Já ninguém viverá sem luz da fé, já ninguém morrerá sem esperança. O que crê em Jesus venceu a morte, ressuscitou o Senhor Jesus. Ressuscitou, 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 aleluia, ressuscitou.
Terceiro mistério, a vinda do Espírito Santo. O livro dos Atos dos Apóstolos diz-nos como se deram os factos. Depois da ascensão do Senhor ao céu, os discípulos e os apóstolos desceram do Monte das Oliveiras e vieram para Jerusalém. Quando chegou o dia de Pentecostes, encontraram-se todos reunidos. Subitamente ressoou, vindo do céu, um som comparável ao de porta rugiada de vento, que encheu a casa onde se encontrava. Viram então aparecer umas línguas à maneira de fogo que se ia dividindo e pousou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar outras línguas, conforme o Espírito lhe inspirava que se exprimesse. Na ação ou iniciativa de uma das pessoas da Santíssima Trindade, sempre estão as outras duas. E foi no nome das três pessoas que Jesus enviou os apóstolos. E depois ensinai todas as nações, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado.
Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Louvemos a Deus Pai eternamente e cantemos a glória de seu Filho com o Espírito Santo que nos ama. Ressuscitou o Senhor Jesus. Ressuscitou, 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 aleluia. Ressuscitou, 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 aleluia. No quarto mistério, contemplemos a Assunção de Nossa Senhora ao Céu. A Igreja, depois de ter estudado este acontecimento durante muitos anos, esclarecida pela assistência do Espírito Santo, declarou como dogma de fé a Assunção de Maria, Mãe de Deus, ao Céu em corpo e alma. Preservada do pecado original logo no momento da sua concepção, por singular privilégio de Deus, Maria foi por ele isenta também da pena que condenou o género humano à corrupção do sepulcro. No livro de Gênesis, Deus diz ao demónio: farei reinar a inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e a dela. Esta mulher, predestinada por Deus para dar a Cristo a natureza humana e ser com ele a corredentora do género humano, não podia ficar na sombra da morte, porque não incorreu na sentença da culpa. Por isso, Maria é a primícia da redenção operada por Cristo e pelos méritos de Cristo. Ela foi elevada ao céu em corpo e alma, onde vive e reina em Deus com um Filho seu e do Eterno Pai. Na verdade, o seu Filho Jesus, Deus e homem verdadeiro, é a fonte de vida pela qual nós nos havemos de ressuscitar um dia, porque Deus criou-nos para a vida e não podia deixar-nos na sombra da morte. Pai nosso que estais no céu, pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus,
Rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as mais precisadas. Alegrai-vos, Mãe de Jesus, alegrai-vos, ó Mãe da Luz. Vosso Filho venceu a morte, ressuscitou. Alegrai-vos, ó Maria, aleluia, aleluia. Alegrai-vos, Mãe de Jesus, alegrai-vos, ó Mãe da Luz. Vosso Filho venceu a morte, ressuscitou. Alegrai-vos, ó Maria, aleluia, aleluia. Quinto mistério. Contemplemos a coroação de Nossa Senhora no céu. Continua a irmã Lúcia a caminhar conosco. Ao gerar o Filho do Altíssimo, Rei Eterno, com o Pai e o Espírito Santo, Maria é verdadeira Mãe de Deus e esposa do Espírito Santo, tendo concebido por sua intervenção. Assim, Maria, na sua qualidade de Mãe de Deus e esposa do Espírito Santo, é, quase diríamos por direito, Rainha. Por isso, Deus não podia deixar de levá-la ao céu em corpo e alma, tendo sido coroada como Rainha dos Anjos e dos Santos. No Apocalipse, São João diz-nos que viu no céu uma mulher revestida de sol, tendo a lua debaixo dos seus pés e uma coroa de 12 estrelas sobre a cabeça. Nós acreditamos que Maria é esta mulher coroada por Deus. Com toda a Igreja, veneremo-la e proclamamos Rainha do Céu e da Terra. Diariamente, a saudamos, invocamos e cantamos com estas palavras: Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida, doçura e esperança nossa. Com esta convicção, rezemos esta dezena, sentindo e acolhendo Maria na nossa vida, no nosso coração e na vida do mundo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Se durante a meditação dos cinco mistérios da vida de Jesus e de Maria nos acompanhou a irmã Lúcia com as reflexões que ela nos deixa, não podemos esquecer o Francisco e a Jacinta. E neste findar do Rosário, neste finalizar do Rosário, nós vamos cantar também com alma, porque eles também estão presentes connosco, nem podiam deixar de estar. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Caminhantes neste mundo, ajudai-nos cada dia a viver sempre seguros sob o manto de Maria. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Vamos rezar estas três Ave Marias segundo as intenções que nos são propostas. Primeiro, pela conversão dos pecadores.
segundo pelas intenções recomendadas neste santuário, terceira pelo Papa Francisco e pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida de Sura, Esperança nossa, salve. A vós bradamos os desgradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Ei, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro nos mostrai, Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce, ó sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. E agora vamos voltar-nos para Nossa Senhora e fazermos a nossa consagração ao Coração de Maria através da oração jubilar de consagração. Salve, Mãe do Senhor, Virgem Maria, Rainha do Rosário de Fátima, bendita entre todas as mulheres, és a imagem da Igreja vestida da luz pascal, és a honra do nosso povo, és o triunfo sobre a marca do mal, profecia do amor misericordioso do Pai, mestra do anúncio da boa nova do Filho, sinal do fogo ardente do Espírito Santo, ensina-nos neste vale de alegrias e dores as verdades eternas que o Pai revela aos pequeninos. Mostra-nos a força do teu manto protetor. No teu imaculado coração, sê o refúgio dos pecadores e o caminho que conduz até Deus. Unida aos meus irmãos, na fé, na esperança e no amor, a ti me entrego. Unida aos meus irmãos, por ti a Deus me consagro, ó Virgem do Rosário de Fátima. E enfim, envolvida na luz que das tuas mãos nos vem, dei glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Cristo é a luz do mundo. A ressurreição de Cristo é a certeza dessa luz em que Ele nos envolve, nos quer envolver sempre. Os pastorinhos viram-se envolvidos na luz que saía das mãos de Nossa Senhora e eles disseram, era Deus, isso era Deus. Então é também com a certeza de que a luz de Deus nos envolve através de Maria que nós lhe vamos cantar. A Virgem Maria cercada de luz, Nossa Mãe bendita e Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, com doces pães.